pessoal, meus amigos. Primeiramente, bom dia a todos vocês. Bom, pessoal, perante aí algumas perguntas que as pessoas vêm fazendo aí pra gente aí no canal, eu vou hoje estar mostrando aqui pra vocês o básico do que você necessita para abrir uma pequena marcenaria a partir da tua garagem. Então vou estar mostrando aqui algumas máquinas, algumas ferramentas, ok? E realmente você necessita para estar abrindo aí a tua pequena marcenaria, ok? Então eu vou mostrar aquelas máquinas que de imediato você tem que comprar para começar a trabalhar, começar a produzir seus móveis, ok? Então assim, essas máquinas que eu vou falar aqui, se você conseguir comprar, se você tiver essas máquinas, você vai estar conseguindo produzir qualquer tipo de móveis feito em MDF ou compensado, ok? Essas aqui é o necessário para começar, para fazer um gabinete, um dormitório, uma cozinha, um armário de cozinha, painéis, racks, aparadores. Tudo isso você consegue fazer com esse tipo de máquina aqui. Lembrando sempre, isso daqui é para uma pessoa só trabalhar, só uma pessoa trabalhando na oficina, ok? Logicamente, se tiver mais de uma pessoa, vai necessitar de mais ferramentas, ok? Então vou começar mostrando para vocês aqui, primeiramente, as ferramentas não elétricas, aquela ferramenta que não precisa de força para trabalhar, de eletricidade. Vou começar mostrando para vocês aqui um dos mais essenciais aí que tem, que é justamente o metro ou a trena. Essas duas ferramentas todo mundo sabe que é essencial para quem trabalha com medida, então tem que ter essas duas ferramentas. Alicate, você vai ter que comprar um alicate, ok? Vai ter que comprar também uma toquesa para trabalhar, uma toquesa, chaves de fenda e chaves Phillips, ok? Aqui uma chavinha de fenda pequena, uma maiorzinha e duas chaves Phillips aí, uma um pouquinho maior e outra um pouquinho menor, ok? Você tem que comprar. Lembrando, pessoal, que não é bom você comprar esse tipo de ferramenta, como por exemplo chave de fenda, chave Phillips, alicate. Isso não é bom você estar comprando de camelô. Por quê? Porque essas ferramentas, elas têm um aço muito mole. Você começa a usar muito pouco tempo, essa ferramenta se danifica e você acaba perdendo a ferramenta. Eu te aconselho você comprar ferramentas aí, uma ferramentinha de marca. No caso, essas aqui é da marca Tramontina. É uma marca muito boa e que você vai usar aí por muito tempo. Por exemplo, essas chavezinhas aqui, eu tenho ela aí há já muito mais de 10 anos aí. Continuo usando, funcionando muito bem aqui a Phillips, tá? Por quê? Porque é um material bom, um ferro aí, um aço duro, ok? Você vai ter que ter também um furador. Essa ferramenta aqui em alguns lugares aí do norte do país não chama de furador, chama-se de suvela, ok? Mas é aqui em São Paulo, chamamos isso aqui de furador, vai ter que ter para fazer marcações. Nível, vai ter que ter um nível também. Por quê? Porque o nível ajuda muito na montagem de um móvel, uma prateleira, a fixação de um armário de cozinha, para você achar exatamente o nível da peça que você vai estar montando. Esquadro, você vai ter que ter um esquadro, não precisa ser um esquadro grande assim. Esse daqui é da marca Stanley, é um esquadro um pouco grande, pode ser um esquadro menor, contando sempre que ele esteja devidamente no esquadro. Futuramente eu vou fazer um vídeo mostrando como você achar esquadro de um canto de parede sem utilizar o esquadro, e também saber como um esquadro se encontra no esquadro ou não, ok? Isso aí vai ser um vídeo futuro aí que eu vou estar fazendo aí no canal. Você vai ter que ter martelo, vai ter que ter um cortadorzinho de folha aí, de lâminas. Isso daqui é um pedaço de serrote com dentes, mais ou menos tipo um serrote, é para você cortar lâminas de madeira. Isso você vai ter, porque se você for trabalhar com móvel aí feito em folha e lâmina de madeira, você tem com que cortar, que é essa ferramenta aqui. Também tem para vender. Você vai ter que ter formão, tá, gente? Vou te mostrar dois aqui, ó. Um pouquinho mais largo e um pouquinho mais estreito. Dois é o suficiente para você começar. Apertadorzinho de folha, de lâmina, de fórmica, aí você vai ter que ter, de fita de bordo, vai ter que ter um apertadorzinho. Esse meu aqui é de madeira, mas você pode fazer um em MDF, ok? Vai ter que ter grampo. Eu tenho esses grampos aqui, inclusive eu acabei de comprar esses grampos aqui, são novos, da marca Brasforte. Não sei te informar se é bom
ou se é ruim, porque ainda nunca tive uma ferramenta dessa marca, mas assim, é braço forte, aparentemente é uma ferramenta muito boa, ok? Pelo menos a mola dele aqui oferece grande resistência, para você ver, eu quase não consigo abrir ele. Esse daqui com a minha mão doente, então, não consigo. Mas assim, é muito bom, muito forte a mola dessa ferramenta. Então você vai ter que ter grampos, ou desse que eu te mostrei, ou desse aqui, ó. Desses dois tipos aqui você vai ter que ter, ok? É bom, ajuda muito, você tá fazendo aí uma montagem, precisa prender, você usa o grampo. Alicates, eu falei para você, vai ter que ter também planas manual. Por que a plana manual? Quando você for lá, caso você necessite de acertar um topo de um MDF, de um compensado, alguma coisa, usa a plana. Ou até mesmo você está trabalhando com fórmica, fazendo colagem de fórmica, vai sobrar logicamente aquele excesso de material quando você cola, você refila, tem que acertar, usar uma plana para acertar. Tem gente que usa lima, ok? Eu particularmente, eu só uso lima em algum espaço que não dá para mim usar plana. Se der para usar plana, eu uso sempre a plana, por quê? Porque a plana tem um acabamento melhor do que a lima, ok? Broca, você vai ter que comprar broca para encaixar a dobradiça. Essa aqui é uma broca de 35 mm, ok? Ela é uma broca copo. O nome dessa ferramenta aqui é broca copo. Ela deve estar por volta aí de 100 a 150 reais uma ferramenta dessa. Eu não te aconselho comprar essa, por quê? Porque essa ferramenta, apesar dela ser uma ferramenta que tem um preço um pouco elevado, você tem dificuldades em estar afiando essa ferramenta quando cega. Você tem que pagar uma pessoa que trabalha com afiação de vídeo para afiar. Eu te aconselho você usar essa ferramenta aqui, uma broca chata, ok? Essa broca chata aqui você consegue furar exatamente a mesma coisa que essa daqui fura. Lembrando sempre que para fazer afiação você mesmo faz aí, tendo um esmerilzinho aí. Um esmerilzinho, um motorzinho de esmeril, um rebolo, como você queira falar, é muito bom também você ter. Hoje está muito barato, pelo menos aqui em São Paulo. Outro dia eu vi aqui numa rede de loja muito grande que tem aqui em São Paulo, na Jolie, eu vi um esmeril lá de R$119. Ele é da marca Ferrari, não é tão ruim, para esmeril ele funciona muito bem, tá? Não é da marca Ferrari, é da marca Schuss, tá? É da marca Schuss. Ele funciona muito bem, ele já vem com duas pedras aí, 110 ou 220, aí você usa, é uma ferramenta que você tem que ter para fazer a afiação de uma broca, de um formão, de uma faca de plana, afiar até mesmo aí uma faca, alguma coisa, um estilete, precisa acertar alguma coisa, você tem que ter um esmerilzinho, ok? Isso aí é essencial na marcenaria. Então essas ferramentas aqui, você tem que ter essa ferramenta. Agora as elétricas, para começar eu vou te indicar aqui uma máquina. Essa máquina não é nova, ela já é uma máquina que já tem aí, digamos aí, uns 4, 5 anos que eu comprei essa furadeira. Ela é uma furadeira e parafusadeira, ela tem aqui a função furar madeira, furar parede, porque ela tem também um martelete, e ela parafusa e desparafusa. Então você com uma máquina dessa só aqui para começar, você já vai fazer tudo que necessite de furadeira e de parafusadeira, ok? Com uma máquina dessa. Essa daqui é a DeWalt, muito boa, tá, gente? A DeWalt hoje ela tá oferecendo aí, ó, 3 anos de garantia. Não é toda empresa que tem essa responsabilidade de oferecer 3 anos de garantia. A DeWalt confia no que faz, então oferece 3 anos. E realmente essa daqui já está se encaminhando para 5 anos. Trabalho muito, pode ver que ela já está bem usada, ok? Nunca me deu nenhum problema. Eu troquei só o mandril aqui, porque eu mesmo quis trocar, coloquei o mandril rápido aqui, ele é apertado na mão, não usa chave, então só o mandril eu troquei. Essa máquina aqui ela tem 650 watts de potência, é uma máquina muito boa. É uma dica que eu vou passar para você aí, você que não sabe, às vezes, gente, tem pessoas que vai usar uma furadeira, no caso essa é uma furadeira pequena com martelete, vai furar uma parede aí muito dura, uma viga de concreto. A pessoa pega a máquina e fica fazendo isso aqui, ó. Isso daqui, pessoal, acaba com a máquina. Você não pode nunca estar fazendo esse movimento aqui para furar uma parede. Você simplesmente tem que acionar o martelete da máquina, não esquecer nunca de acionar o martelete. Aciona o martelete, encosta a máquina no ponto que você marcou e dá uma pequena forçada, muito pouco, só para apoiar no lugar e deixa o martelete trabalhar, que ela vai furar com certeza, com o martelete da própria máquina trabalhando,
você faz a furação. Então, se você fizer dessa forma, você vai ter sempre uma máquina com martelete em dia, um martelete bom, sem ter problema nenhum, ok? Então, isso aí, furadeira. É uma tupia manual, ou seja, uma tupia laminadora. Essa máquina você tem que ter. Para você trabalhar com fórmica, tirar o excesso de fórmica, refilar fórmica, você vai usar. Para abrir um canal numa peça, você também pode usar. Para você fazer o encaixe de uma concha, de um puxador, tudo isso você vai ter que fazer, vai ter que usar uma máquina dessa aqui. Então você tem que ter essa máquina. Tico-tico, para fazer pequenos cortes, fazer um corte arredondado, fazer um furo no fundo de um móvel para encaixar um sifão, se você não tiver aí com a serra-copo, encaixar uma tomada. Então você vai ter que ter um tico-tico para usar. Também tem que ter um tico-tico. Uma lixadeira de cinta. Essa máquina, o ideal é você ter uma máquina dessa aqui para usar. Se você não tiver, você pode usar a plana de mão. Mas o ideal é ter sempre uma lixadeirinha de cinta para você trabalhar. Ela te ajuda mais. Você consegue lixar algumas coisas. É muito bom a lixadeira de cinta. Às vezes você corta, fica meio quebrado, a peça meio estourado. E você acaba acertando com a lixadeira de cinta. Então é bom você ter. Não é necessário você ter uma desse tamanho aqui. Essa daqui não é das maiores, mas também não é das menores. Ela é uma intermediária, nem grande nem pequena. Você pode estar comprando uma dessa mesma marca, que eu te aconselho, é muito boa. A Makita é uma excelente marca. Ou uma DeWalt, ou até mesmo uma Bosch. Essas três marcas aí são as melhores que a gente tem aqui no Brasil, fabricada aqui no Brasil. DeWalt, Bosch e também a Makita. A Makita lançou uma azulzinha, ela é praticamente toda de plástico, bem levinha, muito boa aquela máquina, tá gente? Você pode trabalhar à vontade que não te dá problema nenhum, sem contar que a lixa dela é bem baratinha, porque ela é fininha e menorzinha do que essa daqui. Então você pode sim estar comprando uma lixadeirinha para você de cinta. Plana elétrica. Plana elétrica a gente tem aqui, eu vou pegar aqui para você ver, mas não tem necessidade de você estar comprando plana elétrica. Futuramente aí, se você melhorar um pouco, dar uma folgada aí em termos de dinheiro, aí sim, aí você compra uma planinha elétrica, guarda, que uma vez ou outra você vai usar. Então não tem necessidade de você estar comprando de imediato. Lixadeira orbital, tá? Essa aqui é a única máquina que eu tenho da marca Bosch, ó. Ela, apesar dela ser robusta, assim, ser grande, eu me dei muito bem com essa máquina. Ela é muito boa, trabalho, não tem problema nenhum. Também já é muito antiga, tá, gente? Essa máquina aqui, ela tem mais de 20 anos. Mais de 20 anos, nem o cavão eu nunca troquei dessa máquina. Ela é muito boa, tá até empoeirada. Eu quase não uso, mas assim, uma lixadeira orbital, você também tem que ter para estar usando aí futuramente, ok? A lixadeira orbital vai ser mais usada quando você for trabalhar com lâmina de madeira, você trabalhar com verniz, seladora para lixar, fazer a lixação, ou até mesmo quem trabalha com laca para lixar o fundo, lixar o prime, lixar uma massa e tudo mais. Mas assim, quem trabalha com MDF compensado e fórmica não tem necessidade de ter uma lixadeira orbital. Aqui tem uma parafusadeira, é a minha parafusadeira que eu uso, tá? É da marca Makita, muito boa, tá pessoal? Essa máquina aqui é excelente, essa máquina. A única coisa que eu não gostei, que a Makita lançou, que eu não gostei nessa máquina, é o mandril. O mandril dela é muito ruim, o manuseio dela, para você apertar a broca, ele não segura direito. Só o mandril. Agora a máquina em si é excelente, muito boa, não tenho o que reclamar da máquina em si, ok? Então eu não uso a bateria, não gosto daquelas máquinas lá, a bateria. Eu tenho mais outras máquinas aqui, mais furadeira, não, tem outra Bosch ali também, uma lixadeira também de disco, também Bosch, então tenho duas da Bosch. Mas assim, minhas máquinas são quase todas, além dessas que você está vendo aqui, essas aqui em cima, a gente tem mais aqui guardada embaixo do banco aqui, tem mais ali no armário. Então assim, quase todas Makita e DeWalt. Para mim é top, é muito boas máquinas, muito boa mesmo. Tá? Essa máquina aqui eu vou mostrar para você. Ela é uma máquina que não é tão necessária aí na marcenaria, mas assim, é uma máquina que ajuda muito. Por exemplo, você cola uma lâmina de madeira, uma fórmica, uma fita de bordo, de repente você colou, ficou uma sujeira embaixo, você quer arrancar, não quer perder, não quer desperdiçar aquela cola que você passou na superfície da peça. Então você vai usar isso aqui, ó, um soprador térmico. Você não vai precisar usar o tine para tirar, usa um soprador térmico. Isso aqui
ele tem uma resistência aqui dentro, para quem não conhece, lógico, ele tem uma resistência aqui dentro, então ele solta jato aqui de ar quente, muito quente, tá, gente? Passa de 180 graus, com certeza, é quente mesmo de queimar. O vento dele, o ar que sai daqui é quente mesmo de queimar. Então, você amolece a cola, só destaca e tira. Então, isso é muito bom, porque você não desperdiça tine. Você usa isso aqui para arrancar. Se quiser comprar, pode até comprar. Se não, usa o tine mesmo para remover aí. Essa daqui é uma máquina policorte da Makita, tá? Ela não é das melhores, mas também não é das piores. É boa essa máquina. É, eu não tenho o que reclamar. É a máquina que eu uso aqui para fazer arremate, para arrematar armários de quarto, cortar pequenas peças aí, fazer grau de minha esquadrilha, colocar uma guarnição, alguma coisa. Eu uso essa máquina. Ela é muito boa, máquina leve, não é pesada, ok? Essa máquina aqui, ela deve estar por volta aí de acima de R$1.400, com certeza está uma máquina dessa aqui. É, não, você não tem necessidade de comprar de imediato. Se tiver condições, compre, que é boa, ajuda muito. Você pode estar usando de imediato aí, para fazer cortar grau aí, você pode estar usando aí uma serra de meia esquadrilha manual, aquela que tem a serrinha em toda loja de ferragem, vende aquilo lá, serra de meia esquadrilha manual, uma máquina daquela deve estar por volta aí de 100 até 150 reais, você compra uma, ela já vem com serra já também, ok? Agora, eu deixei a mais importante por último para falar. Essa máquina que eu vou falar, eu não tenho essa máquina, porque a gente usa máquinas estacionárias para fazer o corte de chapas. Então eu não tenho essa máquina. Como eu falei, a minha ideia é fazer com que você trabalhe a partir da sua garagem, de um espaço muito pequeno. Então assim, eu te aconselho você comprar uma máquina aí, que ela é uma máquina da Makita, uma máquina muito boa. Eu tenho visto aí muitos vídeos aí, por sinal eu vi um vídeo dessa máquina no canal do Adam Santos. Ele usando essa máquina, uma máquina excelente, tá, gente? Muito boa, te oferece aí muitos recursos e você consegue sim cortar qualquer tipo de chapa. É uma máquina que você vai trabalhar em cima de dois cavaletes, uma bancada assim como tá essa daqui, tá? Usando dois cavaletes, põe as chapas em cima e ela trabalha no sistema de trilho. É como se fosse, digamos, uma serra circular manual, para quem ainda não viu essa máquina. Ela trabalha no sistema de trilhos, ela tem dois trilhos, um de 1,40 e outro de 1,80 ou é 1,90. Então você consegue cortar qualquer chapa de MDF, compensado, tudo com essa máquina. Eu vou te passar o código da máquina e você vai dar uma entrada aí no Google e você vai dar uma pesquisada e você vai ver como que é a máquina, como que ela funciona e também valores. Se eu não me engano, ela deve estar de R$1.200 a R$1.400 uma máquina dessa. Ela te oferece uma vantagem, para você que tem um pequeno espaço, então você trabalhou, cortou tua chapa, desmontou o trilho, pegou a máquina, guardou, ela não vai ocupar aí nem 40 centímetros quadrados, o que é diferente de uma máquina estacionária. Eu tenho uma aqui, essa máquina deve ocupar um espaço aí de 2,5 por 3. Essa máquina toma esse espaço, 2,5 por 3 a esquadradeira que a gente tem aqui. Então assim, a minha esquadradeira, gente, também não é das modernas, das mais novas. A minha esquadradeira, eu já tenho ela há mais de 25 anos, uma máquina boa, muito boa mesmo. É, não pretendo mudar, essa máquina aqui é excelente. Para mim, estou satisfeito com a que eu tenho. Mas assim, voltando no nosso assunto, então você vai lá, entra no Google e pesquisa. O código da máquina é SP de São Paulo, né? SP 6000, aí vai aparecer lá a máquina da Makita, dá uma pesquisada, olha lá, você vai ver preço, vai ter noção de valores e você vai ter noção exatamente de como essa máquina trabalha. Por o que eu vi na internet aí, é uma máquina excelente, tá, pessoal? Eu vi aproximadamente aí uns 30 vídeos, todos os vídeos que eu vi, não escutei uma pessoa reclamando dessa máquina, que tinha defeito disso, ela não fazia isso, ela não fazia aquilo, não. Todo mundo que tem essa máquina fala super bem da SP6000. Então, é uma máquina aí que você pode sim estar comprando para estar usando aí no teu espaço. Bom, gente, esse foi o vídeo aí que eu estou passando para vocês aqui, dicas de primeiras ferramentas, de ferramentas para iniciar, para você montar a tua própria marcenariazinha aí a partir da tua residência aí, tá? E que assim, consiga te ajudar. Para você ter uma ideia, hoje para você montar uma pequena marcenariazinha aí a partir da tua casa, eu acredito aí que com entre
3.500 e R$5.000 você monta uma bela de uma marcenaria para você trabalhar a partir da tua garagem, tá? Se você tiver um dinheirinho desse, tiver um dinheiro desse aí, pode ter certeza que você vai montar uma bela de uma marcenaria e vai sim conseguir fazer o teu salário aí a partir da tua garagem. Você não vai precisar trabalhar por os outros. Um lembretezinho que eu queria fazer para vocês aqui. Pessoal, a gente sempre aconselha, tá, gente? Não trabalhar de forma, digamos assim, fora da lei, vai. Vamos procurar trabalhar dentro da lei, não trabalhar de forma informal. Por quê? Você trabalhar dentro da lei, você vai contribuir com o teu país. Eu, como sou um patriota, eu adoro a minha pátria, então eu procuro sempre trabalhar dentro da lei, ok? É bom para você também, porque você vai estar pagando teus encargos ali, teu INSS, Deus o livre, acontece alguma coisa com você, você vai estar segurado. Então hoje, para você que quer trabalhar por conta, começar a trabalhar, você sabe que o governo aí abriu uma grande oportunidade aí para você abrir a microempreendedor individual. É muito barato. No caso da marcenaria hoje, você vai pagar apenas uma taxa de R$51 por mês. Esses R$51 mil por mês, R$51 por mês, já está tudo incluso, INSS, tudo, ok? Você não precisa estar emitindo nota fiscal para pessoas físicas. Você precisa sim estar emitindo para pessoas jurídicas. Você vai trabalhar para uma empresa, sim, você tem que emitir nota fiscal, mas você não paga por isso, tá, gente? Você não pode nunca ultrapassar o valor. Nesse ano de 2018 aqui é R$81 mil, você não pode ultrapassar esse valor. O microempreendedor individual é só R$81 mil. Passou de R$81 mil, a tua empresa ela já tem de se enquadrar em outra categoria, no, na microempresa. Então aí você já vai ter encargos, vai ter que ter contador e tudo mais. O microempreendedor individual não precisa ter contador, nada. Isso você se inscreve na internet. Primeiro, antes de como é marcenaria, você vai ter que procurar uma prefeitura, uma subprefeitura, para ver se o local que você vai trabalhar é permitido você trabalhar com marcenaria naquele local. Então, não vai abrindo de imediato. Primeiro procura a subprefeitura, eles vão te informar se você pode ou se não, ok? Isso é uma dica que eu passo para vocês, porque assim, vamos procurar trabalhar dentro da lei. Mesmo a gente fica um pouco desanimado, a gente fala assim, pô, mas eu vou pagar imposto, vou pagar isso, vou pagar aquilo, vou ajudar o meu país e tal, mas a gente vê tanto político corrupto aí. Gente, não vai na cabeça dessas pessoas. Eles são eles e você é você. O importante é você fazer sua parte, trabalhar dentro da lei, você. Esquece os outros, faça por você, tá? Então, é uma dica que eu passo para vocês aí, tá, pessoal? Bom, gente, muito obrigado, agradeço todos vocês aí, tá? Por as visualizações. Na hora que a gente chegar a fechar 1 milhão de visualização, eu vou fazer um vídeo especial, tá? Para vocês aí. A gente tá quase chegando a 1 milhão aí no canal, ok? Então eu tenho a agradecer a todos vocês por isso, tá? E o meu muito obrigado. Fique atento aí que logo logo tem vídeos novos aí. Como eu falei, todo móvel que a gente fizer, se o cliente autorizar, eu vou filmar e vou mostrar para vocês como eu fiz ontem. Ontem eu mostrei um vídeo que eu montei aí uma, digamos assim, uma pequena dispensa muito pequena mesmo, tá, gente? É tanto que a filmagem não saiu muito boa, por quê? Porque eu não tinha espaço para fazer a filmagem, mas assim, bem pequenininha, mas uma dispensinha que ficou bem dividida, bem aproveitado o espaço ali, o cliente consegue sim colocar suas compras ali numa boa. Então assim, toda vez que eu puder, eu vou filmar e vou mostrar para vocês, ok? Inclusive eu tenho um hack, logo logo eu vou mostrar esse hack que a gente fez também. Vou mostrar para vocês como ficou, que é simples, você pode fazer na sua casa também, tá legal? Pessoal, muito obrigado, fiquem todos com Deus. Saúde e paz sempre, tá, meus amigos? Não se esqueça de deixar aquele joinha para mim saber se vocês estão gostando ou não dos vídeos. E também se inscrever no canal. Ok? Se inscreva no canal, aciona o sininho que toda vez que eu postar um vídeo novo, você vai ficar sabendo que a gente postou um vídeo novo, tá legal? Muito obrigado, fiquem todos com Deus, saúde e paz e até o próximo vídeo, tá, gente? Obrigado!